Baker prepara a jogada. Lewis está no garrafão. Eu acho que isso é perigoso, sabia? Os Mavericks concordo. Estão dois atrás nessa final de terceiro. Está parecendo queijo de dedos. Fala baixo. Eu vou morder. Ele vai acordar. Se ele não acordou com o cheiro, não acorda mais. Meu pé está cheirando mal? Tá sim. Tá bom. Para a jogada, Lewis está no garrafão. Eu acho que isso é perigoso. Jogada de 3 pontos. Os Mavericks concordo. Estão 2 atrás nesse final de terceiro. Tá parecendo queijo de dedos. Eu vou morrer. Ele vai acordar. Restam 20 segundos para o fim do terceiro. Se ele não acordou com o cheiro, não.